Olá, mais uma vez aqui estamos com o nosso programa Os Gideões. Um programa vindo do coração de Deus para todos aqueles que querem estudar a sua palavra, compreender a fé cristã e valorizar o que Deus tem nos dado. Nesta série de programas, estamos buscando trazer os princípios, os valores cristãos. E um destes valores é exatamente a aliança. Essa compreensão de aliança, de fidelidade. Estamos estudando as alianças que Deus fez com o homem. E no programa de hoje, conversaremos sobre a nossa aliança com o próximo. Já vimos nossa aliança com Deus e agora com o próximo. Vamos ver o que Deus espera de nós. Vamos ver o que Ele nos ensina a fazer para estar alinhados com os céus. Então, deixe o seu coração aberto para ouvir a voz de Deus, para compreender Sua palavra. O programa Os Gideões já começou. Muito bem, nós sabemos que o nosso Deus é um Deus de aliança. Nós sabemos que as alianças de Deus nos trazem exatamente proteção, cobertura. Deus não nos deu a sua palavra, não nos deu os seus ensinamentos para que nós ficássemos oprimidos, presos, com medo. Não, o Evangelho não é uma notícia de que Deus está ali nos vigiando, nos podando, nos castigando. Absolutamente. Deus é um Deus de amor, é um Deus de aliança e é um Deus que nos capacita para vivermos uma vida perfeita, podemos dizer. Uma vida bonita, uma vida em paz, uma vida em santidade, através do seu Espírito Santo. Ou seja, Deus não nos pede nada que nós não possamos cumprir, que nós não possamos fazer. Deus, Ele nos dá e nos capacita com tudo que nós precisamos. Ele nos dá as ferramentas, Ele nos dá o entendimento. A nossa fé é uma fé racional, não é uma fé irracional, não é algo, Deus não nos pede algo irracional, ilógico, não. A nossa fé é racional e é pura e é maravilhosa. Deus, então, na sua aliança conosco, nos traz também o próximo. É sempre assim. Quando nós buscamos a Deus, quando nós vamos a Ele, nós encontramos o próximo. Pedro e João estavam indo ao templo para adorar ao Senhor, na hora nona, isto é, às 3 da tarde. Eles iam para o templo, estavam indo para adorar, estavam indo para orar, estavam indo para ensinar. Mas quando eles vão para entrar no templo, passando pela porta formosa, um coxo de nascença estava sendo colocado ali para esmolar. Ele vinha pedir esmola na hora do culto, na hora de maior afluxo no templo, e então ele pede a Pedro e João, uma esmola, por favor. E Pedro olha para ele e diz, olha para nós. Olha, eu não tenho ouro nem prata, mas o que eu tenho, isto te dou. Em nome de Jesus o Nazareno, levanta e anda. Estendeu a mão para ele, e aquele homem se levanta, os seus artelhos, seus pés se endireitam e ele começa a andar e a saltar e pular e glorificar o nome do Senhor. Essa história é tão linda, nos mostrando que quando vamos buscar a Deus, encontramos o próximo. Quando vamos servir ao Senhor, o próximo está à nossa frente. E amar a Deus, servir ao Senhor, é também servir ao próximo. Olhe o que a palavra nos diz em João capítulo 13, o versículo 34. Diz assim, novo mandamento vos dou, que vos ameis uns aos outros, assim como eu vos amei,
que também vos ameis uns aos outros. A aliança que Jesus fez conosco nos trouxe algo como uma consequência ou como uma prova da nossa aliança com o Senhor. Por exemplo, quando dois jovens, um rapaz e uma moça, se apaixonam, se casam, eles entram numa aliança, uma aliança em que eles vão prometer amor e fidelidade. Eles vão, como consequência desta aliança, morar juntos, criar uma nova família, poderão ter filhos, se os tiverem, completa a sua alegria e essa família prossegue. Nesta aliança do casamento, há direitos e deveres, há aquilo que cada um tem de fazer. A esposa honrando seu marido, o marido protegendo a sua esposa. Ambos se amando, amando um ao outro, amando os filhos que virão. Este amor é uma prova desta aliança. E o casamento, ele se baseia nesta aliança, nesta promessa, neste juramento até a morte. Assim também, a nossa aliança com Deus, a prova dela está diante dos homens, em amarmos o nosso próximo. E o Senhor Jesus diz, assim como eu vos amei. Como foi que Jesus nos amou? Ele nos amou com amor sacrificial. Geralmente, o nosso amor é tão egoísta. O nosso amor é tão, podemos dizer assim, cheio de condições. Eu amo, sim. Se ele fizer como eu quero, se ela agir como eu acho que está certo, nosso amor é tão condicional. Mas o amor de Deus é incondicional. E este amor nos diz que é para amarmos uns aos outros como Ele nos amou, a ponto de dar a sua vida por nós. Por isso nós temos aí tantos irmãos que deixam seu país, deixam a sua casa, deixam a sua família, deixam seu conforto e vão para uma nação tão difícil. Às vezes vão enfrentar perseguição e até morte, por amor, por estar em aliança com o Senhor. Amar o próximo. Romanos 12, verso 10, Paulo diz, amai-vos cordialmente uns aos outros com amor fraternal, preferindo-vos em honra uns aos outros. Paulo aqui agora está descrevendo um pouquinho deste amor, amar cordialmente. Amar com alegria, amar com disposição de coração, preferindo-vos em honra uns aos outros. Se há algo no coração humano que é tão feio, mas está em praticamente todo o coração humano, é o egoísmo. É olhar a si em primeiro lugar. Eu ser beneficiado, eu ser honrado, eu ser valorizado, eu ser escutado. Eu é o egoísmo. Mas Paulo está nos dizendo que nós devemos amar cordialmente uns aos outros, preferindo em honra uns aos outros, dando a honra para o outro. Ah, como isso é raro hoje. Hoje nós vemos os jovens, mesmo tendo os assentos ali para grávidas, idosos, pessoas obesas, ah, quantos jovens fingem que não estão vendo, que não estão percebendo. Ou, como é feio quando a pessoa não é cortês, quando não é cordial, quando não tem amor, quando não enxerga o próximo. Como é bonito uma pessoa educada, uma pessoa que valoriza o outro, que prefere dar honra ao outro. Como isso é bonito, como nós precisamos voltar a ensinar esses valores para a nova geração. Ensinar para os filhos, para os netos, porque hoje a meninada tem sido criada bajulada, recebendo tudo nas mãos, recebendo honra dos pais. Está errado isso.
Não são os pais que vão honrar os seus filhos, mas os filhos devem honrar os seus pais. Nós lembramos que na nossa educação, a educação dos mais velhos, vão se lembrar que tudo melhor era para o pai, eram para os pais. E hoje os pais se sacrificam pelas crianças, se sacrificam pelos filhos. E o que acontece? Eles crescem e não valorizam seus pais. Eles crescem e não honram seus pais, porque isso está contra a palavra de Deus. E Paulo, ele nos ensina a amar dando honra às pessoas ao nosso redor. E no capítulo 14, verso 13 de Romanos, ele diz: não nos julguemos mais uns aos outros, pelo contrário, tomai o propósito de não pôr tropeço ou escândalo ao vosso irmão. Dentro da nova aliança, não há lugar para o julgamento, não há lugar para o tropeço ou escândalo, mas a nossa vida nós vamos viver pensando sim nos outros, pensando sim no nosso testemunho. Aquilo que Deus quer que façamos, assim deve ser a nossa vida. Escolher, amar, servir, honrar ao próximo e glorificar o nome do Senhor. Você está em aliança com Jesus? Está dentro da nova aliança? Tem vivido estes princípios? Então vamos orar? Feche seus olhos, curve a sua fronte, se for possível, se ajoelhe. Ore comigo dizendo assim: Senhor, como eu preciso de Ti, como eu preciso do Teu amor, da Tua paz, como eu preciso da Tua graça para viver na Tua presença, para fazer a Tua vontade, como eu preciso aprender contigo. Ensina-me, Senhor, ajuda-me a andar em Teus caminhos, a glorificar o Teu nome. Enche-me com o Teu Espírito Santo e ensina-me a amar, a respeitar, a honrar as pessoas ao meu redor. Ensina-me para ensinar aos meus filhos e aos filhos dos filhos a Tua palavra, os princípios eternos de honra e de amor. Em nome de Jesus. Amém. Amém. E amém. Graças a Deus. Como é bom servir ao Senhor e estar em aliança com o nosso Deus. Que Ele te abençoe ricamente e até o nosso próximo encontro aqui na Rede Super, quando estaremos compartilhando com você a Palavra de Deus. E não se esqueça de acessar o nosso site gideões24h.org e conhecer este ministério maravilhoso. Deus te abençoe. Eu comecei a reparar que um acúmulo de sintomas, né, uma mudança de humor, irritabilidade, esquecimento constante, comecei a esquecer o nome das minhas filhas, começou a interferir no meu discurso, na minha memória, na minha fala, e eu comecei a gaguejar. Aí foi quando eu percebi que era um assunto que eu precisava levar um pouco mais a sério. E que, de fato, tinha alguma coisa muito funcional no meu corpo, na minha mente e nas minhas emoções. Não quer ficar um segundo por fora da nossa programação? Agora você pode nos acompanhar através das plataformas digitais. Não perca tempo, acesse, curta e siga-nos. Fique por dentro de tudo o que acontece por aqui. Rede Super, inspirando você.